Oi meninas, tudo bem? Voltei com mais um vídeo e hoje eu vou mostrar como fazer esse modelo de arte encapsulada na técnica de gel moldado. Então vamos para o passo a passo. Essa unha aí, todos os produtos que eu utilizei vai ser da Nath Profissional. Os produtos utilizados eu vou deixar listado lá no site, vai ficar lá no blog. É só acessar a página que eu deixei no card ou na descrição do vídeo. Então, como eu falei, eu vou utilizar toda a linha de produtos da Nath Profissional, que são produtos com preços acessíveis e com uma excelente qualidade, e são aprovados pela Anvisa e é uma marca brasileira. Então, aí para essa técnica, primeiro de tudo, eu vou utilizar o PrEP, que é o preparador antisséptico. O higienizador. Vou utilizar a lixadeira Lorac, que é aquela lixadeira que eu sempre estou utilizando aqui nos vídeos. Lixadeira portátil. Então, primeiro, a gente vai fazer a remoção da oleosidade da unha natural, deixando essa unha um pouquinho mais áspera e sem brilho nenhum. Agora eu vou utilizar um molde adesivo. O molde que eu sempre utilizo é esse, é o molde borboleta rosa. Vou utilizar a tesourinha e esse pincel. Então aí eu vou destacar o molde adesivo do papel. E vou fixar aquela parte que a gente destacou bem aqui atrás. Pronto. Agora eu vou fazer a personalização do molde de acordo com o formato da unha da cliente. Fiz a personalização deixando o molde todo certinho na unha. Faço o encaixe do molde adesivo. Como eu vou fazer um formato cofim, eu vou deixar ele um pouco mais juntinho à parte da ponta do molde adesivo. Então aí agora eu vou aplicar o regulador de pH. Em seguida, eu vou aplicar o primer sem ácido. Então a linha também tem o primer com ácido. Então dependendo da unha da cliente, a gente vai utilizar o primer de acordo com a unha da cliente. Em seguida, eu vou utilizar o gel base. Eu vou utilizar a lanterninha, que é para poder fazer a cura mais rapidinho aqui. Como eu tô fazendo um dedinho só pro vídeo, então vou utilizar aqui é mais rápido. Então eu vou colocar para curar na cabine por 60 segundos. Se for na cabine UV de 48, a potência de 48. Agora, se estiver usando a lanterninha, a gente deixa 30 segundos que já cura por completo.
Agora eu vou utilizar o Gel Construtor Builder. A cor que eu vou utilizar vai ser a cor transparente, que é para poder fazer a base da unha toda. Eu já vou fazer o formato, já deixar no formato que eu quero essa unha. Fiz o formato, agora eu vou colocar para curar por 30 segundos, vou fazer a curvatura, eu removo aqui o excesso com bastante cuidado, porque como ela tá bem fininha, então tem que ser com bastante cuidado para poder não quebrar. Então, fiz a curvatura, agora vou utilizar o gel construtor builder na cor nude. Então, como vocês podem ver, ó, o gel tem uma excelente consistência. Então, aí primeiro eu faço como se estivesse fazendo uma caminha para poder fazer o restante da aplicação do gel nude para poder fazer a francesa reversa. Eu vou fazer um formato U. Faço a aplicação. Em seguida, eu vou curar por 60 segundos. Vou limpar a goma do gel. E vou utilizar essa broca. Essa broca é excelente para poder fazer esses detalhes. Fazer francesa reversa, dar o acabamento nessa parte. O acabamento na área da cutícula também, na parte de baixo da unha. Todos esses acabamentos a gente consegue fazer com essa broca. Então, utilizando ela fica uma divisão perfeita na francesa reversa. Aí a gente pode fazer também com a lixa manual, a lixa acrílica. Remove o excesso de pó e com bastante cuidado, porque essa unha ela tá fina. A gente vai fazer definir esse formato. Agora na outra unha, na unha do dedo anelar, eu fiz um designer diferente. Aí eu fiz como se estivesse fazendo uma onda. É mais ou menos isso. Como eu fiz na minha mão, então no vídeo eu não consegui passar correto como que foi feito mais ou menos. Mas é mais ou menos isso aí que eu falei pra vocês. É como se estivesse fazendo um formato de onda.
E aí a gente vai curar secando por 60 segundos, depois fazer a aplicação novamente e depois mais 60 segundos. Em seguida vim com a broca e fiz a divisão perfeita. Quanto mais vocês capricharem nessa parte aí, lixando bem essa divisão, mais perfeito a francesa reversa, a decoração ela vai ficar. Então aí agora, para fazer o gel branco, eu vou utilizar o gel transparente misturado com algumas gotinhas do esmalte em gel branco. Tem também na linha o gel branco, mas quem não tiver pode fazer desse jeito também, que vai funcionar do mesmo jeito. Só que o branco ele vai ficar um branco um pouquinho mais leitoso. Ele não chega a ficar totalmente branco. Então aí agora eu vou fazer a aplicação na ponta. Apliquei, vou secar, curei por 60 segundos. Aí agora na outra unha, eu vou colocar só um pouquinho do branco, somente na divisão, deixando a ponta totalmente transparente, que vai ser na área onde eu vou aplicar o glitter, e naquela unha, na outra unha, eu vou aplicar um pouquinho do branco somente na ponta. Agora eu vou utilizar esse glitter verde. Esse glitter aí eu misturei com um pouco do verde e um pouco do azul, que ficou essa cor linda. Então, aplico o glitter somente na ponta e espalhando um pouquinho, fazendo um degradê de glitter. Coloco para curar por 60 segundos. Depois vocês vão fazer um encapsulado com o gel transparente. A gente aplica o gel transparente em toda a ponta e cura por mais 60 segundos. Agora eu vou fazer na outra unha. Só que nessa outra unha eu vou aplicar o glitter misturado com um pouquinho do gel transparente. Pronto. Fiz a cura. Agora eu vou fazer o lixamento. Então, vou lixar toda essa unha para deixar um acabamento perfeito. Então, sempre venho intercalando a lixa manual com a lixadeira elétrica.
E aí, a unha tá finalizada. Agora eu vou fazer um detalhe utilizando o pincel fino e o esmalte em gel branco para fazer essa aplicação da folha de ouro. Quem não tiver esmalte em gel, pode estar utilizando também a base em gel para poder fixar ou mesmo o gel. Depois eu vou vir aplicando a folha de ouro. Só que como vocês viram aí, eu não apliquei nele todo. Eu fiz esses detalhes só para poder combinar com a francesa reversa branca. Então eu deixei aparecendo o branquinho do esmalte em gel. A folha de ouro que eu vou utilizar é essa aqui. Maravilhosa. Ela vem num kit com 12. Tem lá na minha loja virtual esse kit aí. Eu vou deixar na descrição. Na verdade, vai ficar lá no site, né? A listagem completa de todos os produtos que eu utilizei nesse vídeo. Vou deixar tudo lá. Fiz a aplicação da folha de ouro. Agora eu vou finalizar todas as unhas aplicando o top coat. Menos na unha onde eu vou fazer a aplicação dos cristais. O cristal que eu vou utilizar é esse, de 0,5mm e 1mm. E vou utilizar também as esferas prata. Aplico o top coat. E depois aplico as esferas, o cristal. Indico vocês usarem uma base um pouco mais grossinha para poder fazer isso. Eu utilizei a base da RS Nail. Que é para poder fixar melhor o cristal. E depois é só vocês finalizarem normal com o top coat. E colocar para curar o top coat por 90 segundos na cabine. E finalizar com o olhinho de cutícula. Também utilizei o olhinho de cutícula da Nath Profissional. E ele tem um cheiro maravilhoso e hidrata muito a cutícula. Então é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. E se vocês curtiram esse vídeo, clique em gostei para poder ajudar na divulgação aqui do canal. Se for nova, se inscreva para poder não perder nenhum vídeo. Me siga lá no Instagram, Aline Makeline. E todos os produtos que eu utilizei, tenho lá na minha loja virtual. O link eu vou deixar na descrição do vídeo. E dos cursos online de design de unhas, o curso de alongamento de unha, com todas essas técnicas, vai estar disponível também lá no site, tá bom? Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Já imaginou deixar de perder horas para fazer um alongamento e ainda poder aumentar a sua renda? Fazendo um alongamento em menos de 30 minutos de aplicação? Uma técnica revolucionária que está bombando em todo o mundo. Essa técnica é tão resistente quanto a porcelana e a fibra. Então conheçam agora o curso online, onde vocês vão aprender tudo sobre a técnica de alongamento em poligel. Vocês vão aprender modelos de arte encapsulada, os formatos de salão, cutilagem, esmaltação e muito mais. Vocês vão ter a listagem completa de todos os materiais iniciais para quem está iniciando e não quer gastar rios de dinheiro. Receba também a apostila completa com mais de 45 páginas de toda a técnica exclusiva elaborada por mim, com todo o conteúdo muito bem detalhado, para que vocês aprendam de maneira objetiva a técnica. Além de ser rápida, ela é resistente e de fácil aplicação e manuseio, é super econômica. Vocês também vão ter assistência pelo WhatsApp. E após ter finalizado todo o treinamento, vocês vão receber o certificado de conclusão. Então, para quem quiser se inscrever no curso, eu vou deixar o link aí na página. Beijos e até logo!